1822, o Brasil se tornava um país independente de Portugal. 1922, a Semana de Arte Moderna comemora estes 100 anos com manifestações que almejavam a nossa independência artístico-cultural. 2022, 200 anos de Brasil independente, um momento de revisão do nosso legado histórico. Como lidar com as incompletudes sociais e econômicas que nos formam e as nossas potencialidades para construir um futuro mais justo? 3 vezes 22, tema desta série do Café Filosófico. Há 200 anos, o Brasil se tornou um país independente. Nascia ali um sonho de futuro, que hoje contemplamos de um presente abalado por um sem número de crises: sanitária, ambiental, política, social, existencial. Se há 200 anos foi possível imaginar a construção do futuro de uma nação, o que a vivência deste presente tão desafiador nos deixa de expectativa para o que o país ainda pode ser? E nós, individualmente, o que ainda esperamos ser? Como este passado da nação, o nosso presente e a nossa esperança de futuro moldam nossas possibilidades e sonhos? Eu que queria trazer um pouco para a gente pensar essa questão, talvez o que nos diferencia agora no bicentenário desses outros momentos do processo de independência da Constituição do Estado-Nação. O que nos diferencia de 1822, o que nos diferencia de 1922, né? Talvez aquilo que nos singulariza hoje, eu chamaria de uma perda de evidência do futuro, né? E isso me parece um fato estrutural da crise contemporânea. Diferentemente de 1822 ou de 22, com os modernismos, onde o futuro estava dado de antemão, né, o futuro era uma condição da temporalização da nação, hoje parece que esse futuro perdeu evidência, né? A crença nesse futuro não é mais algo claro, não é algo que mais estrutura a nossa sociedade. No próprio processo de independência, você vai ter um movimento que no começo, na verdade, é um movimento de volta ao passado, de regeneração de um passado glorioso português, que logo em seguida, com o processo de constituição, de organização do Estado Nacional, vai assumir um caráter mais futurista, voltado ao futuro, né? Portanto, deixa de ser essa retomada de um passado glorioso português para se tornar propriamente a realização da identidade da unidade nacional. Me parece que hoje essa crença no futuro, essa possibilidade de temporalização está em crise. Estamos passando por recordes seguidos de desmatamento e de queimada na Amazônia, em outros biomas brasileiros, como Cerrado, Pantanal. Estamos presenciando na mídia catástrofes climáticas cada vez mais frequentes, né? E nesse ano saiu o 6º relatório do IPCC, né, que é o órgão internacional que está mapeando e elaborando um discurso científico sobre o aquecimento global, que mostra que, nas condições atuais, nós chegaremos em 2100, né, com um aquecimento de 5,7 graus, o que tornaria praticamente a Terra inabitável para os humanos. Portanto, essa constatação empírica de que o futuro, né, não é algo mais evidente, me parece que ainda está sendo elaborado coletivamente, e quais são as implicações disso para a nossa forma de temporalização contemporânea. Né? Uma pesquisa recente do Museu do Amanhã indicou que quase 80% dos jovens mostram incerteza em relação ao futuro. Eles não sabem o que pensar, o que esperar do futuro, né? Do mesmo modo, quase 70% da população brasileira hoje acredita que o país está em declínio, né? Então, como que essa percepção de uma crença problematizada no futuro, ela vai se enraizando socialmente? Isso acho que mostra, então, como que a crise do futuro é algo sistemático da nossa sociedade. Bem, o que que isso, então, representa, e é isso que eu queria um pouco tentar pensar aqui, para as temporalizações da nação e os conceitos fundantes dessa nação. Sociedades diferentes viveram, organizaram e conceberam a sua forma de temporalização de formas muito diferentes, né? A Grécia Antiga, a Europa Medieval, os povos indígenas,
Cada sociedade tem um modo de organizar o seu próprio tempo, e isso muda com o tempo, né? A nação moderna, ela é curiosa porque ela surge junto com um processo moderno de historicização, né? Esse processo de modernização que vai começar, que na verdade os historiadores hoje falam em processos de independência, mais do que um processo único, porque a independência vai ser deflagrada em diferentes momentos, em diferentes partes do país, né? Com um processo de consolidação do Estado-nação brasileiro, você vai ter um processo de sincronização social, né? Então, o que um historiador francês, François Hartog, vai chamar dessa forma de temporalização voltada para o futuro de um regime futurista de historicidade. Portanto, diferente do antigo regime português, da Europa moderna e tradicional, onde o poder soberano estava calcado, seja um aspecto teológico, seja um aspecto da autoridade dinástica, né? O Estado moderno, Estado-nação moderno, ele vai depender da sua legitimidade de uma forma de soberania calcada na ideia de sociedade, de povo. Portanto, uma soberania agora imanente à sociedade que ele supostamente representa, né? Isso faz com que esse Estado, a partir do século XIX, a partir dos processos de independência, ele tenha que se colocar como tarefa primordial o processo de inserir essa população que habita o território no mesmo tempo, que é o tempo da nação, né? Portanto, implica ali uma nova forma de produção de uma consciência histórica moderna. E isso vai se transformar em uma série de operadores, uma série de dispositivos, né? Legislações eleitorais que vão definir quem que é o cidadão que vai estar presente na soberania do Estado, mecanismos de regulação de trabalho, mecanismos de educação, planejamentos econômicos. Portanto, toda uma infraestrutura do Estado moderno, ela é voltada para esse processo de ordenamento do tempo e de direcionamento do tempo, né? E aí eu acho que é um aspecto interessante, porque, diferente de outras sociedades pré-modernas, né, o Estado-nação ele se temporaliza estruturalmente em relação ao futuro. Diferente de outras sociedades que buscam a repetição do passado, né, a nação busca a realização de um ideal de futuro, de um ideal de utopia, de um ideal de uma cidadania plena que se encontra no futuro. Dependendo do futuro que você projeta, isso vai impactar o modo como você narra o passado. O modo como você narra esse passado na nação vai determinar que tipo de futuro essa nação está colocada. Isso vai estar muito presente nos debates, nos textos lá do processo de independência depois, durante todo o século XIX, de como formar esse cidadão brasileiro, como singularizar ele, como sincronizar ele para formar aquilo que o José Bonifácio ia chamar de um todo coeso e compacto, né? Portanto, a ideia de nação é que ela depende desse todo coeso e compacto, que, no caso do Brasil, era muito claro para esses gestores, para essa elite que produziu o Estado e a independência, não existia, né? Você existia povos distintos, grupos sociais muito distintos, que, inclusive, regionalmente, poucos se interrelacionavam, né? Alguém do Rio Grande do Sul, ou que hoje é o Rio Grande do Sul, alguém no Pará, tinha muito mais relação direta com a coroa portuguesa do que propriamente entre si. Então, como produzir, né, esse amálgama, que é uma outra metáfora que o Bonifácio gostava de usar, para consolidar para a própria nação. Então, portanto, a nação ela, acima de tudo, um projeto de futuro, né? Aí um dos mecanismos dessa sincronização que vale a pena ressaltar é a própria forma como a disciplina histórica, a narrativa histórica, passa a ser controlada ou, pelo menos, disciplinada pelo próprio Estado. Algo que nunca aconteceu em outra sociedade, né? O Estado oferecer e controlar quem pode propriamente ser professor, narrar a história a partir de diplomas, de instituições e principalmente a partir da instituição gradual que vai acontecer no Brasil, mas isso acontece em todos os Estados-nação, do ensino de história como ensino obrigatório, né? Porque basta pensar como que vão sincronizar cidadãos num espaço territorial tão diversificado e tão amplo. O único modo a partir do qual os indivíduos poderiam ter um acesso a um passado nacional era basicamente pela sala de aula e por livros, né?
Então, a disciplina histórica vai ter um papel sincronizador da nação estrutural até o século XX avançado. Todo ensino tem um fim. O da história pátria é dar-nos pelo conhecimento da origem comum, das dificuldades em comum sofridas e em comum vencidas, da marcha e evolução dos mesmos costumes, das mesmas leis e da mesma organização, dos progressos, custosa, lenta, mas seguramente adquiridos, a noção exata da solidariedade nacional. E com ela, o amor da pátria que nos legaram nossos antepassados e o desejo firme de continuá-los, para legá-la às gerações vindouras sucessivamente melhorar. Esse texto do José Veríssimo, ele é muito representativo, né? Porque ele sintetiza qual que é esse projeto de elaboração, de forjar uma consciência histórica nacional como condição para a realização da própria nação. É o mecanismo de elaboração de um tempo singular da modernidade, o tempo do progresso, que é também, e aí isso é fundamental, um tempo da promessa, né? É um tempo onde uma soberania, uma cidadania plena vão se realizar no futuro. Só que esse processo de singularização da nação, que se realiza sempre como promessa, ele tem como condição de possibilidade esses outros tempos que sempre estiveram lá, mas que acabavam sendo, portanto, ou excluídos, ou hierarquizados, né, ou submetidos ao ritmo e à lógica dessa sequencialidade moderna projetada para a nação. Portanto, o tempo dos povos indígenas, o tempo dos africanos escravizados, o tempo das mulheres, todos esses tempos que não cabiam plenamente no tempo ou nos conceitos de cidadania, de soberania, eles eram hierarquizados, subalternizados em função desse futuro que um dia vai se realizar e onde a cidadania plena vai se realizar. Daí é um elemento, acho que importante a gente destacar, porque liga diferentes momentos históricos da nação brasileira, como que em cada presente convivem cidadanias mais plenas e cidadanias menos plenas, ou precarizadas, né? E como que essa desigualdade, ou essa dessincronização de cidadanias em cada presente, ela se apazigua, de certa forma, na sociedade, em nome desse tempo da promessa, né? E aquilo que a filósofa Denise Ferreira da Silva vai chamar de um tempo da dívida, né? De uma dívida impagável. E como que esses corpos negros, esses corpos indígenas, no final das contas, eles não cabem nessa sequencialidade do tempo da nação moderna, porque eles são estruturalmente excluídos dela e, ao mesmo tempo, que possibilitam ela. Então, acho que aí é uma forma de mecanismo dessa temporalidade que me parece que hoje está entrando em crise, né? Com a contestação desses vários grupos, desses vários tempos que sempre estiveram aí, né, hoje me parece que o tempo da promessa e o tempo da dívida cada vez menos encontra espaço de apaziguar ou de dominar ou de hierarquizar esses outros tempos. E é isso que a gente está um pouco vivendo hoje. No próximo bloco... Como que o tempo mais lento da democracia, do debate parlamentar, pode acompanhar o tempo extremamente veloz do mercado financeiro global? Como a experiência do tempo se apresenta para cada um de nós? Como ela varia de acordo com o nosso lugar geográfico, social e econômico? A quem é permitido usufruir do presente? E quem é consumido na construção do futuro? E que vidas foram lesadas para sempre pelo nosso passado? Ao longo da história, os humanos, aliás, esse clube exclusivo da humanidade, que está na Declaração Universal dos Direitos Humanos e nos protocolos das instituições, foram devastando tudo ao seu redor. É como se tivessem elegido uma casta, a humanidade, e todos que estão fora dela são a sub-humanidade. Não são só os caiçaras, quilombolas e povos indígenas, mas toda a vida que deliberadamente largamos à margem do caminho. E o caminho é o progresso. Essa ideia prospectiva de que estamos indo para algum lugar. Há um horizonte, estamos indo para lá,
e vamos largando no percurso tudo o que não interessa, o que sobra, a sub-humanidade. Alguns de nós fazemos parte dela. Acho que o texto, né, do Ailton Krenak é muito forte, aliás, como toda fala do Ailton é muito forte, em denunciar esse sonho de uma humanidade que vai se realizar no futuro, que domina o progresso, que crê numa disponibilidade da história e, com isso, vai deixando para trás como sobra, como ruína, todos esses outros que não cabem plenamente numa noção de progresso, numa noção de humanidade ou numa certa noção de cidadania que se universaliza a partir do singular. Esse processo de uma temporalidade singular na nação, no final das contas, ela sempre tende a universalizar certas experiências particulares, prometendo para o futuro a inclusão desses outros que nunca vêm. Né? Bem, o que a gente está vendo hoje, né, o texto do Ailton e os vários movimentos sociais, movimento negro, movimento feminista, movimentos LGBTQ+, trazem para a gente hoje, é uma contestação feroz, uma contestação profunda desse tipo de temporalidade, desse tipo de temporalização. Né? O que a gente está vendo aí hoje, pelo menos nas últimas 3, 4, 5 décadas, é um processo de corrosão das condições de temporalização do Estado moderno. Né? Então, a partir, por exemplo, da década de 80 e 90, você vai ter um processo convergente de surgimento de novas tecnologias digitais, né, que vão ganhar uma nova aceleração a partir dos anos 2000, junto com uma hegemonia muito forte de um capital financeiro global que depende dessa tecnologia e, ao mesmo tempo, alimenta essa forma de tecnologia, que faz com que produza como eco uma ressonância de aceleração em todo o tecido social. Alguns exemplos disso, né, como que isso afeta a nossa experiência cotidiana, no ritmo de vida, né? Cada vez mais as pessoas deixam, por exemplo, de seguir um padrão normativo de cidadania, que é você estudar, seguir uma carreira e, portanto, ter um projeto de vida biográfico, para ter que se adequar a novas situações que vão sendo colocadas no decorrer da vida, né? Então, estudos sociológicos mostram hoje que as pessoas, em vez de seguir carreiras, elas vão tendo que seguir ou se ocupar com diferentes trabalhos. Portanto, esse processo de ter que se ocupar com diferentes trabalhos, reinventar a cada novo presente e, portanto, refigurar o seu passado e reformular projetos de futuro, faz com que não consiga se estabilizar da mesma maneira como antes essas narrativas singulares e processuais da modernidade que sincronizava o indivíduo, o cidadão, com o tempo coletivo da nação. Uma série de crises financeiras, ecológicas, políticas, sociais vão se colocando para a sociedade e os estados, os indivíduos vão tendo que sempre reagir a essas novas crises e menos agir em relação a elas. Portanto, a gente sai do plano da ação, do planejamento, da formação de uma temporalidade para o plano de uma reação contínua a estados de crise que se colocam sucessivamente. E hoje a gente vê com as plataformas digitais como isso ganha e com as redes sociais, principalmente, como isso ganha uma nova proporção. Né? E eu diria, inclusive, que hoje a crise não é apenas mais um estado da nossa temporalidade, mas ela é um mecanismo também de temporalização ou de governo das temporalidades. Porque como governos de extremas direitas em diferentes partes do mundo estão usando essas plataformas digitais para promover crises contínuas, eventos contínuos, que acabam, portanto, produzindo uma temporalidade dispersiva e sincronizando os diferentes grupos sociais em função delas. É uma sincronização que nós vemos hoje que eu chamaria de uma sincronização negativa. As pessoas se sincronizam porque elas têm que reagir a cada nova barbaridade, a cada novo fato que é produzido dentro das redes. Portanto, você não consegue mais promover sedimentações de relação entre passado, presente e futuro, mas tem que ficar preso a reações cotidianas e, ao mesmo tempo, efêmeras com esses novos eventos disruptivos da modernidade. Como o sociólogo alemão Hartmut Rosa vai apontar em alguns estudos, essa hiperaceleração ela acaba produzindo
uma clivagem de tempos entre diferentes fenômenos sociais. Afinal de contas, como que o tempo mais lento da democracia, do debate parlamentar, do Estado deliberativo, pode acompanhar o tempo extremamente veloz do mercado financeiro global? Quando estoura uma crise, como a de 2008, ou uma crise do petróleo, os Estados, cada vez menos, tem um tempo para seguir os protocolos deliberativos, pelo menos ideais, de um regime democrático, e são impelidos a agir ou a reagir de maneira instantânea. Isso traz uma profunda crise da democracia, né, que nós estamos vivendo hoje mundo afora. Então, essa crise é uma crise da democracia, é uma crise de tempo. É como que nós vamos sendo sincronizados agora em função de tempos extremamente velozes que não permitem que outros tempos possam se sedimentar. E aí eu acho que um elemento que surgiu, na verdade, também nos últimos anos, e que é uma outra forma de aceleração, é a aceleração da crise climática, né? Talvez pela primeira vez, primeira vez na modernidade, a natureza ela deixa de ser entendida como aquele palco inerte onde a história humana pode acontecer. E hoje o que a gente vê é essa natureza se transformando e afetando profundamente as nossas condições de temporalização. Hoje a natureza está mais acelerada do que a capacidade dos estados reagirem ou produzirem ações efetivas para lidar com o aquecimento global. Hoje, o clima está aquecendo, os animais estão desaparecendo, os rios estão morrendo e nossas plantas não florescem como antes. A Terra está falando. Ela nos diz que não temos mais tempo. Uma amiga me perguntou, continuaremos pensando que os ferimentos de hoje podem ser resolvidos com pomadas e analgésicos? Embora saibamos que amanhã nossas feridas só serão mais profundas? Precisamos de um caminho diferente, com mudanças ousadas e globais. Não é em 2030 ou 2050, é agora. Enquanto você fecha os olhos para a realidade, o defensor da Terra, Ari Uru Euauau, meu amigo desde criança, foi assassinado por proteger a floresta. Os povos indígenas estão na linha de frente da emergência climática e nós devemos estar no centro das decisões que acontecem aqui. Temos ideias para adiar o fim do mundo. Deixemos de emitir mentiras e promessas falsas. Acabemos com a poluição das palavras ocas e lutemos por um futuro e um presente que possam ser vividos. Esse discurso da Chay Suruí, que foi realizado agora na COP26, ele é muito expressivo, muito significativo dessa situação que a gente está vivendo, de uma recusa desse tempo da promessa, né? A dimensão climática, ela parece que rompe de vez com o que restava de legitimidade desse tempo da promessa. Não é para 2030, não é para 2050, é para agora, né? Esse tipo de reivindicação, que também está presente nas demandas do movimento negro, que também está presente no movimento feminista, em todos esses outros tempos que sistematicamente foram alijados do tempo moderno, né, eles cobram outras formas de temporalização e outras formas, portanto, de habitar esse tempo precário, esse tempo precarizado que nós vivemos contemporaneamente. Talvez a gente esteja passando aí de um processo de temporalização do tempo, tal como ele foi colocado desde os processos de independência, para um processo mais amplo de politização dos tempos. Ou seja, é o próprio tempo agora que ressurge na sua perplexidade. Afinal, o que é esse tempo? O que é o bom tempo? A ruína do tempo do progresso nos traz, então, de novo, aquela velha pergunta do Santo Agostinho, o que é o tempo? Se não me perguntarem, eu sei. Se me perguntarem, já não sei mais, né? Eu acho que a gente está nessa situação novamente. A gente não sabe mais o que é o tempo. Mas isso me parece um processo importante de elaboração, porque perguntar pela perplexidade do tempo é perguntar também pelas boas formas de temporalização que nós precisamos para a sociedade moderna. Portanto, o tempo do progresso, o tempo do desenvolvimento, são tempos bastante abstratos, né? Enquanto que uma politização
dos tempos implicaria, por sua vez, uma reespacialização dessas experiências temporais. Quando a gente espacializa a experiência do tempo, necessariamente esse tempo vai se tornar plural, né? Afinal de contas, o tempo é a forma das nossas experiências, é a forma do nosso modo de estar no mundo. E aí eu acho que o que a gente está vivendo hoje é uma tensão muito forte de como refigurar esses tempos. Mas a perda da evidência do futuro, a perda do tempo do progresso, também causa, e tem causado, a gente está vendo o mundo afora, uma série de reações que buscam resgatar uma nova unidade nacional, um tempo nostálgico do passado. Movimentos conservadores, de extrema direita, têm buscado, no passado, uma singularidade perdida. Eu diria que o que a gente está vivendo hoje, junto com a dessincronização social, é um profundo conflito de tempos. No próximo bloco... Nós somos levados a nos incorporar numa temporalidade marcada por conceitos como flexibilidade, eficiência, competência. Hora de acordar, de trabalhar, de estudar, de produzir. Hora para descansar, para relaxar, para festejar, para contemplar. Como esse tempo coletivamente organizado interfere no nosso jeito de sentir e entender a vida? E mais, é possível quebrar com esta lógica pré-estabelecida e criar um novo relógio? O nosso relógio? Olhar sempre para o futuro é o melhor jeito de organizar a nossa vida, a vida de uma sociedade? Para além dessa noção predominante dos tempos dos relógios e calendários, é possível uma organização social que contemple os nossos tempos individuais? Que tipo de histórias nós podemos produzir para o presente que seja capaz de orientar, de dar sentido, de figurar futuros habitáveis? Né? Eu acho que o nosso desafio imaginativo é um pouco esse, né? Tanto histórias ficcionais, propriamente dito, como histórias reais, né? Histórias vinculadas ao passado, a formas de temporalização. Tentar narrar histórias onde as dimensões do futuro, do passado e do presente se mesclem e se façam presentes. Né? Eu dou um exemplo nisso para alguns livros de história que são produzidos hoje, onde o historiador ele não se esconde, por exemplo, mais na narrativa, mas ele se coloca, ele explicita a sua experiência no presente, a busca no arquivo, como que as feridas do passado tocam ou não tocam, como que isso afeta a narrativa que ele está escrevendo, portanto, e como que isso impacta ou como isso está vinculado a projetos de futuro. Então, no mesmo livro de história, você não vai simplesmente narrar, seguir uma narrativa linear do passado, presente e futuro, mas você vai ver essa dimensão tripla do tempo coexistindo e sendo jogada, elaborada, né, como um processo propriamente de experiência. Narrar a história é se colocar implicado nessa história, né? É fazer uma história mais reflexiva, reconhecendo, portanto, os limites que o passado me oferta para eu narrar ele, os limites que o presente me coloca e as possibilidades que esse presente me coloca para aquela narrativa que eu estou elaborando e que tipo de futuro eu estou tentando figurar ali. Dar espaço institucional, dar espaço, visibilidade para essas outras formas de narrativas do tempo e do passado, que não apenas essas sedimentadas pela tradição do Estado-nação. Então, narrativas indígenas, formas de figuração da ancestralidade, que estão presentes no movimento negro, todas essas formas que novamente foram alijadas, elas devem entrar agora não mais apenas como objetos da narrativa nacional. Isso é fundamental. Não se trata de incluir esses outros como objetos ainda da mesma forma narrativa, mas de dar lugar a esses outros tempos, esses outros agentes, nas suas formas de narrar. Isso acho que vai ser fundamental, talvez, para a gente conseguir elaborar no nosso presente e no futuro próximo esse espaço plural que compõe essa herança em ruínas que nós temos de um Estado-nação. De alguma forma, a noção de politizar o futuro, ela nos leva à ideia de reconstruir essa nação, tornando essa nação e o próprio projeto de
de compreensão do que é essa nação, no resgate daqueles que foram silenciados. Por outro lado, possivelmente, né, para pensar essa politização do futuro, as fronteiras nacionais já não são suficientes, ou, na verdade, elas precisam ser transbordadas. Os dilemas ambientais, por exemplo, deixam claro que, quer dizer, as questões não podem ser resolvidas apenas internamente a um país. Eu acho que um primeiro passo, um primeiro ponto para essa questão, primeiro é tentar para o que já está acontecendo, né? Para várias experiências que já estão ocorrendo e que extravasam a unidade, a fronteira nacional. Por exemplo, as formas de organização atual dos povos indígenas, que criam alianças, federações, que extravasam a dimensão estatal das fronteiras nacionais, por exemplo, aqui na América Latina, até porque para esses povos a nação sempre foi algo exterior, né? Que veio de fora e que quer administrar as suas temporalizações, os seus territórios, as suas soberanias. Do mesmo modo, eu acho que o movimento negro, desde a sua origem, né, ele também extravasa essa dimensão das fronteiras nacionais, né? Basta pensar, eu lembro aqui do famoso estudo do Paul Gilroy, o Atlântico Negro, né? Como que essa cultura diaspórica, ela permeia, ela atravessa as fronteiras nacionais, mobilizando, engajando, elaborando novas formas de habitar o tempo, de contestar o tempo singular da nação, que hoje estão mais fortes do que nunca. Eu acho que uma questão que talvez hoje esteja mais problemática são as próprias possibilidades tecnológicas das redes. Porque desde os movimentos de Seattle até as manifestações de 2013, mundo afora, elas foram, boa parte, produzidas por formas de sociabilidade virtual, digital, né, que agregaram, que produziram alianças, que produziram engajamentos para além também do Estado-nação. Eu acho que, óbvio, ultimamente, essas plataformas, o mundo da internet, eu acho que teve um recuo, foi vampirizado por grandes corporações, por novas lógicas algorítmicas, mas a tecnologia também não deixa de ser um meio muito propício para se politizar para além dessas dimensões espaciais mais evidentes, do local, do nacional. Aliás, o uso que os povos indígenas têm feito dessas plataformas é um bom exemplo, né? A ressonância, a visibilidade que eles têm conseguido produzir, eu acho que é fundamental. Um segundo ponto, eu acho, é que a gente tem que renunciar, talvez, de vez, à ideia de um todo coeso e compacto como o tempo da nação, né? E aí, novamente, talvez pensar esse Estado-nação contemporâneo, né, ou como um Estado plurinacional, um Estado composto, né? Mas renunciar de vez, aí, reconhecer a radicalidade desses tempos outros que foram sistematicamente excluídos, mas me parece que a gente está aí numa encruzilhada. Uma encruzilhada é difícil de prever o que vai acontecer. Você tem movimentos centrífugos e centrípetos nesse processo. Eu acho que podem levar tanto a gente a uma espécie de uma soberania planetária, né, capitaneada ali, obviamente, por tecnocratas, por corporações, o que seja, que vão gerir os recursos do planeta de modo a otimizá-los para a sua própria reprodução, né? Ou você vai ter um processo também de diversificação, de uma multiplicidade de formas de soberania que não se reduzem mais a esse recorte do Estado-nação tão forte como tem sido colocado na história brasileira. E aí isso vai ter que cobrar de todos nós uma nova imaginação institucional, né? Que novas formas de instituições podem abrigar a coexistência desses diferentes tempos, né? A existência daquilo que a filósofa Isabel Stenger vai chamar de uma cosmopolítica, né? É uma política que não quer se sobrepor, gerir esse outro, mas que quer que deve se colocar em situação perante esse outro, reconhecendo todos os implicados, né? Essa forma de pensar a política, né, essa cosmopolítica, é um processo justamente de desaceleração do tempo progressivo, né, tecnocrata,
muitas vezes também científico, que sabe o que é o futuro, para onde o futuro deve ir, e, portanto, ele vai realizar esse futuro, né? Se colocar em situação diante desses outros tempos, desses outros implicados, é uma forma de desacelerar. E é isso que eu acho que a gente está precisando muito na nossa sociedade contemporânea. O Claudio Scherer diz que, mesmo a aceleração social em que vivemos não sendo uma opção, você acha possível, de forma individual, transitar dentro e fora dessa lógica neoliberal? Hoje, nós somos levados a nos incorporar numa temporalidade marcada por conceitos como flexibilidade, eficiência, competência, que diz respeito justamente a esse outro modo de temporalização, que é um modo disruptivo, uma série de rupturas contínuas, né? A flexibilidade que o mercado cobra é justamente a impossibilidade dos sujeitos poderem viver a vida com um projeto biográfico na lógica da carreira profissional, na carreira de projeto de vida. Portanto, aquela velha pergunta, né, que se faz para as crianças, o que você quer ser quando crescer, né, é uma pergunta moderna, né? É um projeto de vida biográfico que se materializa numa carreira. Hoje, se pergunta uma criança que você quando crescer, ela vai dizer, eu sou flexível, porque eu vou ter que fazer várias coisas. Né? Vou ter que ser várias pessoas em diferentes momentos. Então, todos nós somos habitados nas instituições que nós vemos, na escola, na universidade, no emprego, por esses conceitos. Por outro lado, toda a sociedade ela é composta por tempos múltiplos. O tempo da família, o tempo da religião, o tempo dos afetos. Portanto, nós temos esses outros tempos a nos quais nos agarrar para tentar vivenciar ou sobreviver a esse tempo hiperacelerado da contemporaneidade. O que a gente está vivendo hoje é uma colonização, uma vampirização desses espaços de autonomia por essa temporalidade hiperacelerada. E isso atravessa, infelizmente, inclusive espaços privados da família, atravessa o espaço da religião, atravessa o espaço do lazer. Portanto, cada vez menos a gente vai encontrando lugares de refúgio, né, de outros tempos. E aí eu acho que uma questão fundamental para a gente voltar a se perguntar, o que é uma boa temporalização? Eu não posso ter alunos que se sentem culpados porque ficaram sentados 2 horas lendo, que eles têm que ler no ônibus, têm que ler fazendo alguma coisa. Né? Essa cobrança por um movimento contínuo, ele é inabitável, né? Ele é insustentável, inclusive chegando ao limite corporal. Né? Hoje parece que o modo de você conseguir viver um tempo outro é, às vezes, pela medicalização, né? Ou, às vezes, pela patologização. E, portanto, o corpo vai encontrando esse limite, porque essa mega aceleração, essa hiperaceleração, ela vem tomando conta da vida como um todo. No próximo bloco, a ferida da escravidão, a ferida da violência, do genocídio dos povos indígenas, a ferida da ditadura, são sempre feridas que não são propriamente enfrentadas coletivamente. Há 200 anos, o Brasil conquistou sua independência. E há 200 anos, carregamos cicatrizes sociais de um passado de desigualdade e barbaridade que se faz presente cotidianamente. A desromantização do passado pode ajudar na busca de um futuro mais justo? E ainda que este passado coletivo diga um tanto sobre quem nós fomos e somos, ele é determinante de quem ainda vamos ser? Que futuro cada um de nós tem vislumbrado? Com qual utopia de Brasil temos sonhado? Rodrigo, a minha questão diz respeito aos usos do tempo, essa espécie de medida soberana, atributo de valor, que pode servir de ferramenta, de hierarquizações, de produção de desigualdades sociais e de todas as formas políticas de violência e de opressão. Uma politização do tempo de que você fala não enfrentaria um grande limite, que é o limite dessa dívida impagável, esse fardo, essa ferida permanente que talvez impeça qualquer tipo de salto na direção de futuros comuns. Enfim, como habitar o que foi e continua sendo devastado?
Então, como habitar esse tempo apesar dessas feridas, né? O que a gente está vendo é que algumas dessas feridas abertas que não foram estruturalmente trabalhadas na sociedade brasileira, a ferida da escravidão, a ferida da violência, do genocídio dos povos indígenas, a ferida da ditadura, são sempre feridas que não são propriamente enfrentadas coletivamente, né? Elas vão sendo superadas por um mecanismo de narrativa histórica que as colocam no passado. E aí, eu acho que é uma questão, né, que nós historiadores temos debatido muito, como a própria separação moderna do que é passado, do que é presente, ela se esvai. Porque essa ideia de que o passado é aquilo que passou, portanto, não vale mais para o presente, não importa mais para o presente, ou não está mais presente, é uma ideia muito ultrapassada e muito problemática, né? Esses passados habitam o presente, esses passados reivindicam responsabilidades do presente, né? E, portanto, eles são como fantasmas, né? Essa figura do espectro que está a assombrar o presente. Reconhecer essas feridas já é um mecanismo de continuar ou de começar a habitar esse tempo. E, por outro lado, junto com isso, entender também que a precariedade de habitar esses tempos é uma condição, né? Eu acho que, como diz a antropóloga Nit Singh, né? Nós aprender a viver nas ruínas, né? As ruínas dessa história, que não é uma história como empresas agora que vendem passado querem propagar, uma história grandiosa que agora está em decadência, né? Uma história plena de violência e de feridas deixadas por essa violência. Portanto, é uma história de ruínas, é uma história de muita dor. Novamente, acho que essa experiência que a gente viveu, o processo de contestação e de escuta desses outros tempos, ele tem sido fundamental para a transformação das nossas formas de elaboração do tempo. Então, um sinal dessa característica, dessa experiência que eu estava chamando a atenção de perda da evidência do futuro, é justamente o surgimento, né, a proliferação de distopias, diferentemente do que era o século XIX, boa parte do século XX, onde a utopia que era a força de temporalização, a utopia que era o elemento de orientação política, né? E essa virada da perda da evidência do futuro, ela se manifesta, então, com essa dimensão distópica. Outra questão, se essa falta de futuro também não se deve a uma falta de utopia. Talvez aí seja como nós entendemos a utopia. Você tem utopias sendo formuladas, né? Você tem utopias sendo experimentadas em diferentes lugares, por diferentes povos, em diferentes regiões, só que eles não se encaixam na gramática moderna, eles não se encaixam na gramática do tempo da promessa de um futuro de abundância universal. Portanto, ela não vai ser mais uma utopia única, né? Essa utopia da humanidade, mas ela vai ser essas utopias menores, esse processo fabular, ou, como diz aí o próprio Karnak, né, narrar histórias para adiar o fim do mundo, né? Eu acho que a utopia entra aí, mas aí são utopias menores, e não essa grande utopia que orientou o modo da civilização moderna, industrial, capitalista, se temporalizar. É uma utopia de um tempo habitável, né? E não mais de um tempo de uma promessa redentora calcada numa abundância que o planeta não suporta. O André Cirino pergunta como os 100 anos que separam a independência do Brasil da Semana de Arte Moderna de 22 podem servir de inspiração para refletirmos sobre os motivos que nos dificultam em realizar uma sociedade no longo prazo realmente moderna, inclusiva, mais democrática do ponto de vista político, social e econômico. Eu acho que o modernismo é um momento muito rico de reimaginação da nação, né? De um modo ou de outro, o modernismo ainda está muito calcado na gramática desse tempo moderno, né? Então, e não por acaso, a grande forma de expressão intelectual, historiográfica do modernismo é o ensaísmo, né? Gilberto Freire, Sérgio Buarque, Caio Prado. A forma do ensaio, naquele momento, ela servia como um mecanismo de síntese
desse tempo da singularidade nacional. Né? Se o que define a nação é esse tempo singular, o ensaio, com a sua liberdade de formulação, com a sua potência de imagens alegóricas, de símbolos, ele foi capaz de produzir esses mecanismos de singularização simbólica, através do mito da democracia racial, através da figura do homem cordial. Portanto, você tinha ali no modernismo aspectos muito interessantes de relaboração, de imaginação nacional, inclusive de reconhecimento já de feridas estruturais dessa nação, mas ainda trabalhando numa gramática inserida no tempo da singularidade. O que eu acho que talvez a gente possa pensar dessa herança modernista, que são várias coisas, eu acho que essa liberdade de experimentação que nos falta, né? Essa liberdade de experimentação que as instituições, principalmente, tenderam a congelar. Portanto, experimentações no modo de elaborar narrativas, de elaborar temporalidades da nação, que sejam menos amarradas a estruturas institucionais já herdadas. Mas agora, pela chave da escuta, né? Não mais falar em nome dos povos indígenas, de quem for, mas abrir espaço para que esses outros tempos, que sempre estavam implicados, mas excluídos, possam eles nos ajudar a figurar outras formas de temporalidade para o tempo presente. Né? Então, não é mais nós falarmos sobre Macunaíma, usar Macunaíma como uma alegoria, por exemplo, né? Mas é trazer que os povos indígenas falem por eles próprios, né, e que se coloquem em situação junto com esses outros tempos na busca de narrativas, de imagens que sejam mais plurais. E aí, obviamente, que o modernismo ele é múltiplo, né, então ele também vai poder ser fagocitado como herança de formas muito múltiplas. Uma das formas que eu acho muito interessante que estão presentes hoje é a herança oswaldiana, da antropofagia, né? Porque o tempo antropofágico ele é um tempo que está se reinventando, ele é capaz de consumir esse passado e produzir desse passado outras coisas novas. A antropofagia é esse processo de comer o outro, incluir esse outro em si, para reinventar algo dali que não estava dado, que não estava dado no passado e que não era um futuro já previsto, mas era um futuro imprevisto. Essa herança antropofágica, como modo de se historicizar, como modo de lidar com a tradição, com a ancestralidade, me parece que tem ainda uma potência muito forte para a gente, inclusive, tentar pensar novas formas de utopia no presente. Não utopias temporalizadas para um futuro singular, mas utopias antropofágicas e mais locais. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Você poderia imaginar um futuro humano de 100, 200 mil anos, que ainda seria muito pouco comparado aos bilhões de anos do planeta. Essa separação é que é colocada profundamente em xeque agora com a crise climática, né? Essa separação entre a gente humana e não humana volta a se colocar, e isso acho que tem impactos profundos nos conceitos que fundam a nação.